Rafael Medeiros está ao vivo na delegacia que concentra esta investigação e vai conversar agora ao vivo com a delegada responsável pela operação, que vai compartilhar com você todos os detalhes desta operação. Rafa. Bom dia mais uma vez, Trindade, para você e para todos que acompanham o SBT Comunidade. Estamos aqui dentro da Delegacia de Roubos e Furtos de Várzea Grande. Operação Avaro. Nós temos as fotos aí dos celulares que foram recuperados durante os cumprimentos dos mandados. Ao todo, 17 aparelhos recuperados, avaliados aí em quase 30 mil reais. Entre os alvos receptadores, 17 pessoas presas, aquelas pessoas que compraram celulares roubados ou furtados. Ao vivo, quem vai detalhar para a gente essa operação é a delegada doutora Elaine Fernandes, titular aqui da delegacia. Doutora, a operação foi deflagrada ontem à tarde, aparelhos recuperados e criminosos, vamos dizer assim, presos, né? É, graças a Deus e ao trabalho da equipe, nós autuamos em flagrante pelo crime de receptação 17 pessoas, 17 criminosos, apreendemos 17 smartphones avaliados em 28 mil reais e o mais importante, minimizamos o prejuízo das vítimas. É isso que nós buscamos. A gente dá prioridade ao combate de receptação, do crime de receptação de aparelhos celulares, porque entendemos que o aparelho celular não é apenas um bem material. Doutora, perdão, eu queria que a senhora falasse desses roubos. Na verdade, são ocorrências que ocorreram do ano passado para cá, né? Eu queria que a senhora detalhasse algumas dessas ocasiões, porque a maioria das vítimas, idosas, né? O que nos chamou muita atenção foi esses criminosos covardes atacarem pessoas idosas. Inclusive, uma idosa de 71 anos, que estava aguardando o ônibus, num ponto de ônibus na região central, nas proximidades do shopping, foi atacada, foi abordada por dois meliantes armados, os quais, com muita truculência, subtraíram o smartphone dessa senhora idosa. Uma outra idosa que sofreu com a ação desses bandidos foi uma idosa de 65 anos, que estava dentro do ônibus, dentro do coletivo, e também teve o seu celular subtraído. Então, são meliantes covardes que atuam contra pessoas idosas, que escolhem locais ermos, geralmente pontos de ônibus, que eles sabem que não terão câmeras, e aproveitam essa vulnerabilidade para agir, mas a delegacia está aqui, está atuando com veemência, graças à competência de todos os policiais, nós conseguimos, então, deflagrar ontem essa operação que culminou com tudo isso de aparelho recuperado. Doutora, teve bandido que aproveitou festa junina para levar celular e até saída de escola de adolescentes? Nós tivemos dois casos, um deles é até emblemático, um adolescente de 13 anos saía da escola, parou na praça com a mochila, o smartphone estava dentro da mochila, o vagabundo chegou fingindo que estava passando mal, aproveitou da boa fé da criança, do adolescente, pediu que o adolescente buscasse um copo de água para ele tomar o remédio que ele estava passando mal. O adolescente, de boa fé, saiu para buscar água. Quando retornou, o bandido já tinha abriu a mochila do adolescente e subtraiu o celular. Outro caso foi numa festa junina, adolescente também, foi abordada por um criminoso munido de uma arma branca, que subtraiu, então, com a grave ameaça, o celular da adolescente. Doutora, essas pessoas que foram presas, são aquelas que compraram o celular? O que elas alegaram aqui na delegacia? É aquela mesma conversa de sempre, né? O que a polícia entende quando essas pessoas chegam aqui? O que elas alegam? Qual que é a principal desculpa dessas pessoas? É aquela mesma conversinha fiada, de que comprou pelo marketplace do Facebook, que comprou no LX, enfim, são criminosos que querem levar vantagem, a grande realidade é essa, querem comprar. Na verdade, todo mundo sabe que é produto de crime, mas não está nem aí porque quer levar vantagem, quer comprar o mais barato. Então, vai parar na delegacia, vai parar na cadeia, vai responder por receptação. Doutora, ficou mais alguma coisa que a senhora queira abordar em relação a essa operação? Pode ficar à vontade, se não voltar a destacar, né? Às vezes a pessoa acha que é um simples roubo e furto de celular, que não vai ter consequência, mas tem. E a consequência não vem só para o bandido que foi lá tomar o celular, não. Imagina você ser abordado, ter o seu celular roubado ou furtado. Imagina isso. Você com aplicativo de conta bancária no aparelho, você com fotos da sua família no aparelho, sendo abordada por bandidos, por criminosos que simplesmente acham que é um celular.
Mas não, na realidade, além de ser ferramenta de trabalho, de estudo da pessoa, tem a vida da pessoa ali. É o meio que ela utiliza para falar com familiares que muitas vezes estão distantes. E aí tem o seu celular subtraído. Muitas das vítimas estão pagando. Tem vítima que fez em 12 vezes e está pagando o celular. Então, nós combatemos sim, nós não consideramos que é um crime de só menos importância, é um bem da vítima. Muitas vítimas suaram para comprar esse bem e se vê ali. Para a gente encerrar, doutora, as pessoas que tiveram celulares roubados ou furtados aqui em Várzea Grande estão identificando o celular nas fotos que estão rodando, pode procurar a polícia? Qual que é o procedimento para essas pessoas que identificaram o aparelho celular ali? Sem dúvida nenhuma, pode procurar a delegacia de polícia e nós recomendamos, estando no ponto de ônibus, evite ficar olhando no aparelho, evite ficar mostrando o aparelho, né, porque esses bandidos aproveitam justamente as situações. Obrigado, doutora Helene Fernandes, pelas primeiras informações. Daqui a pouquinho, a gente volta trazendo outras ocorrências aqui de Várzea Grande também. Eu volto com você.